Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o professor de Educação Física Flávio Nascimento e vou iniciar a aula fazendo a minha autodescrição. Eu sou homem, sou alto, sou pardo, tenho cabelos curtos e pretos e estou vestindo uma camisa azul marinho. Hoje o tema da nossa aula é bastante especial. Nós vamos falar sobre as mulheres. O mês de março é considerado o mês das mulheres e o dia 8 de março foi eleito o Dia Internacional da Mulher. Mas você sabe o porquê? Há mais de 100 anos, discute-se em vários países a importância de se comemorar o Dia Internacional da Mulher. A data, criada na década de 70, lembra da luta pelo direito ao trabalho, ao voto, ao uso do anticoncepcional e valeu a pena. Na verdade, vários acontecimentos levaram à criação de um dia especial para as mulheres. Em março de 1911, em Nova York, um incêndio numa fábrica de roupas matou 146 pessoas, das quais 123 eram mulheres, e gerou uma série de mobilizações sobre a necessidade de conscientizar a sociedade sobre os direitos das mulheres. A questão também foi lembrada no início da Primeira Guerra Mundial. Mas somente em 1975, através de um decreto, a data foi oficializada pela ONU. Atualmente, o dia 8 de março tem uma história de lutas pela valorização da mulher, lembrando sua força e sensibilidade para conquistar o seu espaço. Assim, este dia está relacionado aos movimentos feministas que buscavam mais dignidade para as mulheres, tentando organizar uma sociedade mais justa e igualitária. Quantas possibilidades surgem ao empoderar crianças e adolescentes nos dias de hoje? Mas o que é empoderamento? Vamos aprender assistindo a um vídeo produzido pelo canal ONU Mulheres Brasil. Imagine se alguém fizesse as suas escolhas por você. Como você deveria se vestir? Qual deveria ser a sua carreira? Com quem você deveria se relacionar? Imagine se não escutassem a sua opinião em decisões que afetam sua própria vida. Imagine nunca poder tomar essas decisões. Essa é a realidade de muitas pessoas, especialmente de muitas mulheres. E é por isso que devemos garantir que elas sejam empoderadas. Mas o que quer dizer empoderamento? Empoderamento é conquistar mais liberdade, é conseguir autonomia, é ter influência, é ser capaz de determinar o que você quer e como você quer. Empoderar é poder decidir sobre assuntos que afetam a sua vida, o seu corpo, a sua casa, o seu trabalho, a sua cidade, o seu estado, o seu país e o mundo. Mas você sabe como garantir isto? As mulheres se tornam empoderadas quando investem em sua educação e capacitação. Quando conhecem os seus direitos e reconhecem as suas responsabilidades. Quando têm voz ativa para expor o que pensam e o que querem. Quando tomam decisões sobre o seu próprio corpo e decidem se querem ser mãe ou não. Quando ocupam espaços de poder e decisão. Quando decidem qual carreira trilhar e recebem um salário justo pelo que fazem. Empoderar as mulheres é permitir que elas sejam quem quiserem. É assegurar que as mulheres e homens se beneficiem dos mesmos direitos e oportunidades. Imagine agora uma sociedade que dá oportunidades e garante os direitos de todas as mulheres e todos os homens. Uma sociedade em que cada pessoa tenha voz e seja respeitada para tomar as decisões que impactam a sua própria vida. Essa realidade é possível. Imagine e faça acontecer. Agora que aprendemos o que é empoderamento feminino, vamos falar sobre a participação de algumas mulheres, atletas brasileiras no esporte, em algumas modalidades que até pouco tempo eram dominadas pelos homens. Você conhece as mulheres do esporte no Brasil? São várias as atletas que são motivo de orgulho nas mais diversas modalidades. Mulheres que correm, que chutam, que saltam, que nadam. Exemplos de garra, superação e luta. Muita luta. Muitas delas não tiveram ou têm o devido reconhecimento,
Ser mulher é um ato de resistência, sobretudo no esporte. A discriminação exige um esforço muito maior de ser superado do que qualquer recorde mundial. Mas as barreiras quebradas por essas mulheres abrem caminhos para que outras possam brilhar. O esporte trabalha também a perspectiva de futuro ao oferecer as possibilidades para as meninas mostrarem seus talentos, não só como lazer, mas com a oportunidade de ser exemplo, de representar pessoas. Isso, sem dúvidas, é uma grande motivação. E que tal agora falarmos sobre atletas empoderadas? Vamos assistir a esse vídeo, um relato de 4 atletas, mulheres brasileiras, que trazem uma mensagem de incentivo, nesse vídeo produzido pelo Ministério do Esporte. Oi, eu sou a Fabiana Moura, de salto com vara. Em 2010 eu tive um ano maravilhoso aí, fui campeã mundial em pista coberta, campeã da Liga de Diamante e eleita a melhor atleta do Brasil. Nós somos capazes de fazer muitas coisas que os homens nem imaginam, então acho que as mulheres vêm conquistando espaço e mostrando que somos fortes para estar conseguindo conquistar esses novos desafios. Meu nome é Adria Rocha Santos, sou atleta paralímpica do atletismo, sou cega. Minhas principais conquistas foram participações em 6 Paralimpíadas e vários campeonatos mundiais. A mulher, ela tem conquistado muito no esporte, todas as modalidades, né? Desafios acho que a gente encontra sempre, né? No dia a dia, no esporte, de estar superando, de estar buscando, né, resultados, de ser aceita, né, no esporte, sendo mulher, mas a mulher já conseguiu um espaço muito grande. Meu nome é Clemilda Fernandes, eu sou atleta do ciclismo feminino. Eu, através do esporte, venci já vários obstáculos. Eu queria desejar um feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres do Brasil, para mim, para as mulheres que são mães. Desejar a todas as mulheres que continuem lutando pelo seu objetivo. Olá, eu sou a ginasta Daniela Hipólica. O desafio da mulher dentro do esporte, eu acho que é vencer as barreiras como todo mundo. Aos poucos a gente vem ganhando nosso espaço e eu acho que esse é o nosso maior desafio. Eu desejo um dia maravilhoso nesse Dia das Mulheres, que é muito especial, acho que para toda mulher brasileira. Na sequência, nós vamos aprender um pouco sobre o aumento do número de mulheres na carreira militar, em postos que até pouco tempo atrás eram administrados apenas por homens. Você sabia que a carreira militar não é só para o público masculino? Cada vez mais mulheres têm aderido aos concursos e ganhado espaço nas fileiras brasileiras. Homens e mulheres recebem a mesma instrução básica militar. Além disso, os cargos e funções são igualitários entre os sexos nas Forças Armadas. Sendo assim, mulheres concorrem a promoções padronizadas pelo Exército, Aeronáutica ou Marinha e recebem os mesmos salários que os homens na mesma função. Muitas delas atuam em quartéis generais, organizações militares de ensino, de saúde, em órgãos de assessoria e também no esporte. Você já ouviu falar sobre os Jogos Mundiais Militares? Foram realizados em Wuhan, na China, em 2019. Esta competição, exclusiva para atletas militares, teve a participação de várias atletas brasileiras nas modalidades esportivas, e elas trouxeram muitas medalhas para o Brasil. E esta competição ficou mais conhecida aqui no Brasil depois do Rio de Janeiro ter sediado os Jogos Mundiais Militares em 2011. Viu quantas possibilidades a mulher pode ter seguindo a carreira militar? E aí, gostaram da nossa aula? Bem legal, não é? Que tal agora conversar com os seus professores a respeito de empoderamento e protagonismo juvenil? Aproveito para convidar o professor Ricardo, de Artes Cênicas, que vem trazendo uma aula bem legal pra gente. Tchau, tchau! Até a próxima aula! Olá, tudo bem com você? Eu sou Ricardo Ferreira, professor de Artes Cênicas. Sou um homem, tenho a pele clara, cabelos castanhos curtos, olhos castanhos, nariz médio e boca grande. Estou vestindo uma camisa cinza escuro com a estampa de algumas heroínas do grupo Vingadores. E atrás de mim há duas estantes, uma amarela e uma vermelha, com bonecos e livros. Na videoaula de Educação Física, o professor Flávio nos apresentou mulheres maravilhosas que se destacam no esporte. Agora, na videoaula de Artes Cênicas, vou mostrar algumas mulheres, algumas poucas, infelizmente, devido ao tempo, que se destacam no mundo das artes cênicas e dramáticas e que representam muito bem o gênero feminino.
vem comigo. Quando o teatro surgiu, as mulheres eram impedidas de atuarem. As personagens femininas eram feitas por homens, geralmente por jovens, que tinham uma facilidade maior em afinarem as vozes e utilizavam máscaras para cobrirem os rostos. Com as bênçãos das deusas do teatro e com muita luta das mulheres por direitos iguais, hoje o cenário é bem diferente. Ainda há muito a melhorar, mas temos grandes atrizes, autoras, diretoras, críticas teatrais e, claro, a equipe técnica, que trabalha por trás das cortinas, maquiadoras, figurinistas, iluminadoras, cenógrafas e por aí vai. Nomes importantes como Cacilda Becker, Dulcina de Moraes, Ruth de Souza, Leia Garcia, Bibi Ferreira, Fernanda Montenegro são atemporais. São artistas que marcam a história do teatro brasileiro para sempre. Eu destaco aqui a dona Ruth de Souza, uma das pioneiras no teatro brasileiro. Em uma época em que, além do machismo, o racismo imperava fortemente, dona Ruth foi a primeira atriz negra a pisar no palco do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, junto ao grupo do Teatro Experimental do Negro, dirigido por Abdias Nascimento. Dona Ruth venceu alguns prêmios e teve seu nome indicado à premiação de melhor atriz coadjuvante pelo filme Sim, a Moça, no Festival de Cinema de Veneza, de 1954. Outra maravilhosa atriz brasileira que domina os palcos e as telas e que foi indicada ao Oscar em 1999 pelo filme Central do Brasil é Dona Fernanda Montenegro, que tem um repertório muito bonito e importante na história do nosso teatro. Se pensarmos em teatro infantil, temos Maria Clara Machado como uma das principais referências desse gênero. Além de escritora e dramaturga, criou uma escola de teatro chamada O Tablado, onde encenava as suas peças de personagens marcantes, como Clube de Fantasminha e A Bruxinha que Era Boa. Alguns de seus textos já foram encenados fora do Brasil, além de virarem filmes. Houve uma época em que grande parte das peças que estreavam no teatro passava pela avaliação da senhora Bárbara Heliodora, uma poetisa, crítica teatral e especialista na obra de William Shakespeare, da qual ela traduziu mais de 30 textos. E ela publicava em jornais e revistas a sua opinião, a sua crítica sobre os espetáculos. Concordando ou discordando do que ela escrevia, o respeito por ela dentro da classe teatral era enorme. Atualmente, nomes como Patrícia Selonque, atriz premiadíssima no teatro e uma das fundadoras da Armazém Cia de Teatro, Thaís Araújo, atriz premiada no teatro, na TV e no cinema, e Renata Carvalho, atriz premiada no teatro, e fundadora do Monarte, Movimento Nacional de Artistas Trans, vem conquistando espaço e recebendo reconhecimento por suas atuações dentro e fora dos palcos. Ainda podemos evoluir mais. Grande parte dos espetáculos possui o protagonista homem, tendo algumas mulheres encenando esses personagens masculinos, já que a oferta de boas personagens femininas protagonistas é menor. Você gosta de escrever? Crie história em que as mulheres tenham destaque. Gosta de atuar? Pesquise as personagens femininas e veja como elas são retratadas. Antes de me despedir, eu quero deixar aqui a minha homenagem, o meu carinho e respeito às mulheres. Mas destaco as professoras e equipes da Secretaria Municipal de Educação do Rio de Janeiro. Nós, da equipe interdisciplinar do Reeduca na TV, somos um grupo formado por 4 professores produtores de conteúdo homens e 4 professoras mediadoras mulheres, que ainda são as coordenadoras das disciplinas. Minha gratidão a todo o apoio, o acolhimento e o ensinamento que vocês me passam. Vamos em frente. Até uma próxima. Tchau, tchau. E vamos de revisão. Na videoaula de Educação Física, aprendemos sobre a origem do Dia Internacional da Mulher. Aprendemos sobre o empoderamento feminino, conhecemos várias atletas brasileiras e aprendemos um pouco sobre a inserção da mulher na carreira militar. E na videoaula de artes cênicas, vimos mulheres importantes para a história do teatro, da TV e do cinema.